Salve rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Vou estar dando dicas pra vocês aí nesse vídeo. Antes de tudo aí, eu peço a vocês que deixem seu like aí, mano, e se inscreva no canal aí. Manda esse vídeo pra um amigo, mano. Mas vamos lá pras dicas, mano. A primeira dica aqui é que eu dou pra vocês, mano, é pra você puxar o tiro da M10, mano. Tipo um MP40, mano. Não é tipo você dar um tiro e para, dar um tiro e para. Você segurar o botão como se você puxasse capa na MP40, rapaziada. Vou testar com esses caras aqui pra vocês verem, mano. Com esses caras aqui, só tem um cara. Mas é a primeira dica, mano. Você vai puxar que nem um MP40. Você bota na altura do ombro. Sempre andando na altura do ombro, rapaziada. Não anda olhando pra baixo. E segura igual um MP40, tá vendo? Deu uma travadinha aí, mas o capa subiu. Entendeu, rapaziada? Você sempre anda com a mira na altura do ombro. Porque se você andar pra baixo, o tiro não vai sair do pé. Essa é a primeira dica, mano. Pra mobile, tá, rapaziada? Pra mobile. Porque no mobile é bem diferente de puxar a capa no PC, rapaziada. No PC tem vantagens e desvantagens. Mas não vamos entrar nesse assunto não, rapaziada. A segunda dica, mano, é aquele capa que os emulador dá. Tipo assim, ó, ele puxa e bota o gelo. Meu gelo foi devagar agora, mas deu pra entender. Ele dá o puxadão e taca o gelo. A internet não tá ajudando. Mas é isso aí, rapaziada. Ele dá o puxadão e bota o gelo. Vocês entenderam como é. Mano, pra fazer isso no mobile é um pouco diferente, rapaziada. O que você tem que fazer? Você dá um pulinho e atira. Tanto pode ser pra frente ou pra trás. Eu prefiro pra trás, que você pega mais distância, rapaziada. Você dá um pulinho pra trás e puxa o capa. Ou pra frente, mano. Não é difícil, rapaziada. Não é difícil, mas só você praticar que você consegue. Ó, vou estar mostrando aqui pra você. Você dá um pulinho. Tá vendo o cara na altura do ombro? Dá um pulinho, puxou. Entendeu, rapaziada? Sempre segurando o botão. Não é você se largar o botão. Sempre segurando o botão como se fosse um MP40. Pra o capa subir. Eu vou testar com esse cara aqui, ó. Dá um pulinho. Vou dar um pulo. Eita, agachei sem querer. Ó, deixa ele. Ah, o cara tá correndo. Lá, eu pulei e dei. Tá vendo, rapaziada? Você pula e segura. Como eu dei capa já, eu já parei de atirar. Mas você pula e segura o botão. Mano, eu vou estar deixando minhas configurações aí também pra quem quiser. Eita, larguei minha 12. Vou estar deixando minhas configurações aí também pra quem quiser. Mas o que eu falo pra vocês, rapaziada? Configurações não muda muito. Eu aconselho você botar tudo no 100. Mas configurações muda de celular pra celular, rapaziada. Então não vai adiantar eu te passar a minha que eu uso iPhone. Não é bom meu iPhone. Se fala, olha, eu uso iPhone. Meu iPhone é o 5. É, não adianta eu passar minha configuração pra você que joga de Android, mano. Vai mudar muita coisa. Mas essas são as dicas, rapaziada. Olha lá, vou tentar com esse cara aqui também, ó. Pulei, eita, errei. De cima pra baixo eu errando, que feio, hein. Vou tentar aqui, ó. Puxei pra trás, errei o tiro. Esse cara tá metendo fogo em mim. Vou tentar com outro aqui que tá mais perto. Olha lá, vou pular e dar. Tá vendo? É fácil, rapaziada. Só você pegar o costume. Mas então, rapaziada, essas foram as duas dicas aí que eu dou pra vocês, mano. Duas dicas muito simples que vai te ajudar bastante aí a puxar a capa, rapaziada. Olha lá, sempre na altura do ombro que a mira vai subir, rapaziada. Não tem essa, pode ser Android, PC. Mas é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto, é nóis.